tomando A! Perdemos, Anton! Reconhecimento inimiga em voo! Capturando Berta! Estão na fazenda! Capturamos B! Estão na fazenda!
heróico. Tem gosto de gaivota. Épico! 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 A liderança disse que o senhor pode escolher o que prefere. Eu soube da sua reputação. Leve o que precisar. É uma boa opção. Estou vendendo isso que nem água. Valeu, tio. Sempre posso contar com você.
Lembre-se do treinamento! Orgulho de sua parte! Não! Comando C! César está controlado! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Prepare-se para o próximo avanço. Dominação! Espalhem-se e assumam seus postos! Apostando, chegando! Capturamos A! O inimigo está com César! Porteiro, inimigo a caminho! Voltem! Comando B! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Recorro minha munição! Contato inimigo em Anton! Todas as munições estão em mãos inimigas! César está controlado! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Aeronave de reconhecimento inimiga em voo! Ataque de caça chegando! Comando A! Estamos perdendo o objetivo César! Thank you.
dando certo! Contato inimigo em Anton! Bombardeiro inimigo no céu, protejam-se! Coordenação! Protejam e defendam todas as posições! Protegendo Abel! Avancem e assumam seus postos! Ocupamos Abel! O inimigo conquistou Charlie! Comando Charlie! Comando Charlie! Movimentação na área do celeiro!
de reconhecimento ao Soul. Temos visão aérea. Preciso de outra bandoleira. Peguei o... Missão de bombardeio Azon está em andamento. Protegendo Charlie. O pacote de ajuda está a caminho. Protejam a zona de entrega. Eles estão tomando Baker. Na frente do canhão. Eles estão tomando Baker. Eles estão capturando Baker. Ele foi atingido. Eles estão capturando Baker. Eles estão capturando Baker. Eles estão tomando Able. Avião de reconhecimento alçou o voo. Temos visão aérea. Bom trabalho. Descansem para a próxima. Dominação! Espalhem-se! Eliminem os inimigos! Vamos, Charlie! Ocupamos, Charlie! O inimigo conquistou Abel! Temos superioridade de fogo! Protegendo Baker! Está capturando Charlie. Tiro perfeito. Dominaram Charlie. Contra-ataque. Eles estão chegando na área do Selene. Finalizando. Protegendo Charlie. Eles estão capturando Baker. Finalizando Abel. Conquistamos Charlie. Perdemos B. Tomando Baker. Tiro perfeito. Ele está ferido. Baker está sob controle. Rajada aérea chegando. Ah!
estão tomando Baker. Jogando lata de gás. Jogando. Perdemos B. Cuidado, explosão. Finalizando Baker. Do Baker. Finalizando o Baker. Eles estão próximo da pilha de madeira. Capturando Baker. Acho que esse já era. Artilharia à espera de ordens, aguardando coordenadas. Finalizando, Baker! Na estrada de abastecimento! Reconhecimento inimigo avistado! Disparando a divisão de artilharia! A posição do alvo foi confirmada! Bombardeiro de baixa altitude a caminho, tocando fogo em tudo! Finalizando, Baker! Tomamos, Baker! Protegendo Charlie! Charlie é nosso! Eles estão tomando Baker! Cuidado! Explosão! Perdemos B! Eles estão tomando Charlie! Eles estão capturando Charlie! Capturando Baker! Baker é nosso! Eles estão tomando Baker! Emboscada no túnel! Dominaram Baker! Reconhecimento inimigo avistado! Finalizando o Able! Ótimo trabalho, soldado!
Dominação! Protejam e defendam todas as posições! Avancem e assumam seus postos! Protegendo Charlie! O inimigo conquistou Abel! Capturamos C! Sacada do posto! Inimigo avistado! Capturando Baker! Capturando Baker! Ocupamos Baker! Eles estão tomando Baker! Estamos vencendo a luta! Eles estão tomando Baker! Não vamos dar conta desse ritmo! Granada de concussão primeiro! O inimigo está capturando Charlie! Eles estão tomando Baker! Jogando granada! Sacada na torre! Oponente avistado! Dominaram Baker! Estamos sob ataque de fogo! Protegendo o Abel! Não vamos dar conta nesse ritmo! Capturando Baker! Capturando Baker! Movimentação próximo do reboque! Reconhecimento inimigo avistado! Movimentação debaixo da ponte! Caça chegando! Protejam-se! Reconhecimento inimigo avistado! Por ali! Ele.
Bom trabalho. Descansem para a próxima. Charlie! Eles estão capturando Baker! Eles estão tomando Baker! Dominaram Baker! Pacote de ajuda do inimigo avistado! Impeçam o reabastecimento! Reconhecimento inimigo avistado! Ocupamos Baker! Jogando uma granada cruzada! Finalizando, Baker! Capturamos B! Capturando ele. Finalizando Charlie. Paraquedistas inimigos no céu. Eles estão tomando Baker. Eles estão tomando ele.
detonaram, Baker! Movimentação na sacada da torre! Comando, Baker! Rajada aérea, inimiga a caminho! Protejam-se!
Mata-mata em equipe. Eliminem todas as forças do eixo. Espalhem-se! Vou atrair os tiros deles. Eliminem os inimigos! Temos superioridade de fogo! Mandem reforços! Granadas primeiro! Temos a liderança! Temos a vantagem! Recarregando! Estão atirando em mim! Granada!
a caminho. Protejam-se! Pacote de ajuda do inimigo avistado. Impeçam o reabastecimento. Chegando! Protejam-se! Soldado!